o celular danificado. 9 jogadores ontem que ou não puderam atuar, ficaram no banco, não foram relacionados, ou jogaram pouco, né? Uma pequena parte jogou em minutos restritos ali. Cara, isso tem que acabar no futebol brasileiro. É claro que no ano que vem, pelo calendário que foi divulgado, vai ter de novo, mas a gente vai falar de novo aqui. Não dá pra gente ter um campeonato a 4 rodadas do fim, tendo jogos definidos por isso. É um desequilíbrio total e acaba punindo quem acaba investindo mais no seu elenco. Bom dia, Gilmar. Bom dia. Bom dia, Coutinho. Bom dia a você que nos assiste. Joana, eu não tinha atentado para esse detalhe que o Coutinho trouxe, e é um detalhe importantíssimo, porque a gente já vem falando disso com relação a presente e passado, mas não se tem ainda nada, que deixe a gente mais confortável de que no futuro isso não voltará a ocorrer. O calendário da CBF, do futebol brasileiro, acabou de ser lançado semana passada, e não teve ninguém, e aí eu estou falando por parte dos clubes, que sim, eles assinam, eles concordam. Entendeu? Que sentasse e nos falasse assim, olha, os clubes reunidos decidiram tal. Ou os clubes reunidos decidiram aceitar peritoriamente essa aberração que continuará no calendário. Porém, quando a gente olha para os fatos ocorridos ontem no Independência, no jogo do Botafogo com o Atlético, que reúne ali todo tipo de bizarrice que a gente possa ver no futebol brasileiro e que a gente achava que fosse coisa do passado. Porque aquilo tudo ali, eu já vivia como repórter, entendeu? De apanhar, de tentar ter o celular trocado, o celular danificado, bloco de anotação rasgado. Tudo isso eu já vi, mas eu achava... Tudo errado, né? Tudo errado. Eu achava que isso fosse coisa do... fosse bizarrice do passado. E não é. E aí você lembra que na semana passada a gente já viu outras cenas bizarras. E não acontece nada no sentido de melhorar a organização, de melhorar o espetáculo, de melhorar a consciência dos jogadores. Aí que exemplo que você dá para que bancada, né? Um jogo sem torcida. Aí você fala isso com um ou com outro. Ah, eu não quero ser exemplo para ninguém. Tá bom, tudo bem. Mas quem organiza o espetáculo, a entidade que organiza, os clubes que participam, eles precisam ter a responsabilidade de zelar pelo espetáculo. Então ali você vê naquele espaço ali tanta coisa errada, que não vale nem a pena enumerar aqui, sabe? Não vale nem a pena enumerar aqui. Eu fico preocupado porque é um campeonato que está disputadíssimo, é um campeonato que nós vamos chegar agora para as 4 rodadas finais com muita coisa em jogo, muitos jogos decisivos, jogos grandes, jogos pesados, e a gente fica pensando assim, o que virá pela frente, né? Então... o meu destaque nesse bom dia, apesar de tudo, nesse bom dia, é ressaltando isso e na esperança de que Botafogo e Palmeiras, principalmente os dois, porque tem o Fortaleza, tem o Flamengo chegando por trás, consigam protagonizar agora nessa reta final, realmente reta final do Campeonato Brasileiro, o espetáculo que a gente tanto gosta de ver. A gente espera também. A gente vai mostrar, obviamente, mais, né, as cenas lamentáveis, tentar entender um pouco de como foi a confusão logo depois do jogo. Aliás, o jogo foi quente em si, muita provocação, mas futebol mesmo ficou devendo, né? O Atlético Mineiro jogando com um a menos, enfim, a gente vai destrinchar esse jogo, mas foi um 0-0 que teve um vencedor, Palmeiras, que agora a gente vê a classificação aí. O Palmeiras entrou em campo antes, que eu acho até uma vantagem. Você joga um pouco mais solto, sim, né? Joga a responsabilidade pro outro lado. Ah, vamos tentar fazer o nosso aqui, né? Vamos tentar manter a tranquilidade. Agora, o Botafogo entra em campo já sabendo que a diferença tinha diminuído para 1 ponto. Ó, a gente precisa fazer... Tem que vencer. Nós precisamos vencer o Atlético Mineiro. Quando o Rubens é expulso, eu tive a certeza que ia ficar muito fácil pro Botafogo vencer o Atlético Mineiro. Eu fiquei muito surpresa como o jogo se desenvolveu. O Atlético Mineiro ficou confortável em se defender. E aí, enfim, aí a classificação ficou deste jeito aí. Botafogo com 69 pontos,
O Palmeiras com 67 e o Fortaleza, que ainda vai pegar o Fluminense amanhã, 63, que ainda está muito na briga. Fortaleza também pode acabar a rodada 3 pontos do Botafogo. É, a gente sempre fica muito concentrado aí em Botafogo e Palmeiras, mas a gente não pode esquecer do Fortaleza. Não, e a gente fica concentrado aí em Botafogo e Palmeiras e tem o Fortaleza e Flamengo, né? Exatamente, o Flamengo está aí, ó, 62 pontos. É que o Fortaleza, assim, vencendo, né, tá um passo à frente aí do Flamengo. Mas esse é o G4 nesse momento. O Internacional que pega o Vasco para se consolidar cada vez mais essa posição. O São Paulo deu uma tropeçada contra o Bragantino, ficou em sexto lugar. O Cruzeiro, um jogo arriscado do Cruzeiro, está completamente foco na Sul-Americana, jogou com um time totalmente reserva, nem o Cássio, nem no banco o Cássio ficou, inclusive recebeu homenagem, a gente vai mostrar aqui. E o Bahia, que também derrapou contra o Palmeiras, não jogou mal, né, Coutinho, mas... Derrapou contra o Palmeiras. Mais um jogo, tem sido rotina no Bahia isso, recentemente. Pois é, e o Palmeiras que foi... Jogou mal, mas foi eficiente. É. E aí foi premiado com 3 pontos, que deu essa movimentada aí na tabela. E o Corinthians subindo, o Vasco aí fechando a primeira página na 10ª colocação. Você sabe quem também ganhou muito nessa rodada? Com esse tropeço, digamos assim, do Botafogo, que não sei se empate com o Atlético pode se considerar um tropeço, o Flamengo. Porque se o Botafogo vence, o Botafogo chega a 72, ele ia ficar 2 pontos... praticamente eliminar o Flamengo da disputa, porque o Flamengo só pode chegar a 74. Ele recoloca o Flamengo matematicamente. Ele mantém, pelo menos o Flamengo respirando sob aparelhos ali, mas... O Flamengo tá assim, ó, tô aqui. Mas o Flamengo vai fazendo a parte dele. Então a gente vai começar falando desse jogo que encerrou a noite de ontem, né? O 8º jogo da noite, trazendo o Maurício Paulucci direto de BH. Muito bom dia para você, Paulucci. Obrigada pela participação aqui no Redação. Um jogo tenso que terminou 0-0, mas o que teve de confusão. Aí eu queria perguntar para você, quem tem mais lições, né, para tirar desse jogo para a final da Libertadores? Ficou para o Botafogo ou ficou para o Atlético Mineiro? Eu acho que os dois times têm boas lições para tirarem desse jogo. Mas fato é que o 0-0 sai com um gostinho de esperança um pouco maior para o torcedor atleticano. Bom dia para você, Joana, para o Gilmar, para o Coutinho, para todo mundo que está acompanhando a gente no Redação. Nem parece que foi um 0-0, né? A prévia da final da Libertadores no dia 20 de novembro já dá um gostinho de como vai ser essa decisão. O Atlético, dia 30 de novembro, perdão, a grande decisão da Libertadores na Argentina, no Monumental de Núñez, na cidade de Buenos Aires. Então, esse jogo, ele dá essa esperança pro Atlético, porque o Galo, como você bem citou, Joana, teve o Rubens expulso em 3 minutos. Ele toma o primeiro amarelo aos 37 do primeiro tempo, num lance de falta do Luiz Henrique. Depois, 3 minutinhos depois, ele é expulso também numa outra falta do Luiz Henrique. O Atlético soube se defender bem. Dadas as circunstâncias, segurou o líder Botafogo, que teve uma superioridade muito grande na partida. Quase 70% de posse de bola, finalizou quase 30 vezes. O Atlético finalizou apenas em 3 oportunidades. O Botafogo jogando de branco, o Atlético jogando com sua camisa tradicional. Inclusive, esses serão os uniformes utilizados na final do dia 30. Mas a sensação que a gente tem aqui em Belo Horizonte é que o torcedor do Atlético, muito por conta depois que o time perdeu a final da Copa do Brasil para o Flamengo, o torcedor atleticano ficou um pouco desesperançoso. E esse jogo de ontem reacendeu essa expectativa do torcedor atleticano. Muito por conta das confusões, das provocações, que a gente vai poder falar um pouco mais daqui a pouco, mas porque o Atlético conseguiu segurar o Botafogo, que precisava do resultado, se defendendo bem e conquistando esse 0-0, que dá essa sensação, com certeza, para o torcedor atleticano. Acho que o Atlético leva todo esse clima dessa prévia da final da Libertadores que teve ontem no Brasileirão, no Estádio Independência, com portões fechados, né? O Atlético tá punido, o STJD pediu a interdição por conta daquelas barbáries que aconteceram na final da Copa do Brasil na Arena MRV. A gente percebeu que o problema não é só a torcida, né? Porque ontem também a gente teve muita confusão por parte dos jogadores, seguranças do estádio, comissões técnicas. Então, teve muita confusão e muita provocação também. Esse é o clima. Acho que o Atlético sai feliz porque conseguiu se defender bem. Não era o resultado que queria, mas com a expulsão e as circunstâncias, o atleticano sai um pouquinho esperançoso. Então, Joana, eu acho que dá pra gente
olhar o jogo de ontem sob diversos recortes diferentes, né? Se a gente pegar, por exemplo, a parte do aprendizado, até para citar a pergunta que você fez ao Paulucci, acho que o Rubens aprendeu que não dá para entrar de primeira no Luiz Henrique, né? Porque poderia, inclusive, ter sido expulso antes, em uma entrada que ele deu. Não, foram duas faltas em 3 minutos, né? Pois é. E assim, foi um dos aprendizados do jogo. Por outro lado, o Atlético Mineiro ontem, não sei se foi um flerte do Gabriel Milito isso, para tentar confundir a cabeça do Arthur Jorge antes do jogo contra o Botafogo pela final da Libertadores daqui a 10 dias. Mas ontem o Atlético, por exemplo, marcou de uma forma diferente daquela que costuma marcar. Geralmente a gente vê o Atlético marcando no campo de ataque, definindo ali os encaixes individuais e as perseguições. Ontem a gente viu o Atlético marcando no campo de defesa, protegendo mais as zonas do campo. Foi parecido com o jogo contra o São Paulo, desculpa, Coutinho. Essa observação ela é muito legal, porque o Atlético realmente tem essa marcação alta e individual. E eu achei a marcação do jogo de ontem, com as linhas um pouco mais baixas, parecida com o jogo que o Atlético fez contra o São Paulo no Morumbi pela Copa do Brasil. Perfeito. Que foi quando o Milito assumiu que estava mudando um pouco de estratégia para poder se adaptar aos jogos das Copas. Perdão. Ótima lembrança, amigo. Nada que isso. Agora, eu só fico uma dúvida, Gilmar. Se isso é alguma coisa, é um flerte do Milito, olha... É um teste. Vou botar uma dúvida na cabecinha dele pra ele... Será que ele vai jogar assim no dia 30? Ou será que ele vai jogar da forma tradicional do Atlético marcado, o jeito de jogar? Até porque, assim, ontem o Botafogo, ele teve problemas pra montar a sua equipe. Muda muito a dinâmica do time ofensivamente, sem Savarino e Igor Jesus. Muda bastante. Eduardo e Tiquinho foram destaques do último Campeonato Brasileiro, principalmente no primeiro turno, mas não vivem o seu melhor momento. São jogadores bem diferentes em relação a Savarino e Igor Jesus nesse momento. Então o Botafogo acho que teve até problemas para criar em relação a isso. Mas também é verdade que o Atlético estava bem modificado, né? Não era o time original do Galo, sem Gustavo Scarpa, com o Hulk no banco, sem o Júnior Alonso na defesa, que é um zagueiro importante, sem o Alan Franco no meio campo, sem o Guilherme Arana. Pessoal dosando energia depois de uma data FIFA. Assim, foi um jogo bem modificado nesse sentido. Mas eu fiquei com essa pulga atrás da orelha. Será que ele vai mudar para o dia 30? Ou será que ele só quis colocar uma dúvida na cabeça do Arthur Jorge? Eu acho que ele não entrou em campo com essa intenção. Mas eu acho que as condições do jogo que se apresentaram para ele fez com que ele, no intervalo, começasse a achar um caminho. Porque eu acho que o Milito, ele tá procurando uma forma de enfrentar o Botafogo. Ele tá procurando uma forma Até de... Até porque o momento é péssimo do o time. O momento né? Ele já assumiu isso. O Paulinho... dá amostras de que está realmente se sentindo incomodado, a contusão que a gente já sabe que ele tem. Uhum. Ele já não é o mesmo jogador. O Scarpa ainda tem altos e baixos durante a competição. Quando você pensa que o Scarpa assumiu o protagonismo do time, o Scarpa... Apaga um pouquinho. Claudica um pouco, né? Então, assim, e eu acho que esse modelo... Eu ontem pensei isso que o Paulucci falou. Eu pensei exatamente isso ontem à noite. Eu falei assim, o Milito vai cozinhar o jogo. Lá, olhando para a final da Libertadores, o Milito vai cozinhar esse jogo com o Botafogo. Ele vai tentar desacelerar o Botafogo. Ele vai tentar contra-golpear o Botafogo, exatamente como ele fez com o São Paulo. Porque se a gente recordar... esse jogo com o São Paulo, citado pelo Paulucci, o São Paulo, naquele momento, ele vinha no momento melhor. Sim. Ele vinha no momento melhor. Então, ele teve o episódio da eliminação Libertadores. Na Libertadores. Pro Botafogo. Mas ele terminou o jogo com o Botafogo. Sim. Ali mostrando os sinais de recuperação, né? O São Paulo tem uma bola antes do gol do Batalha no último minuto, nos acréscimos. São Paulo tem uma bola do jogo com o Lucas. O Lucas perde um gol de cabeça. É isso, é verdade. Então, assim, eu acho que aí ontem, no intervalo, como aquela expulsão do Rubens foi ali no finalzinho do primeiro tempo, acho que no intervalo ele falou, bom, vamos recuar e vamos defender. E acabou achando um caminho. Porque ontem, Coutinho e amigos, a bola do Hulk, que ia ser um gol antológico, poderia ter definido aquele jogo. Sim. O Galo poderia ter saído. E que jogador, né? Assim, a gente via o Galo sem saída para atacar antes do Hulk entrar. E quando o Hulk entra, é impressionante a quantidade de bola que ele ganha em duelo ali, de bola direta, tromba com o zagueiro, fica com a bola dominada. Esse lance que você citou do meio campo seria realmente um gol antológico. É impressionante como o time se encoraja com o seu principal jogador em campo e até criou alguns problemas para o Botafogo na reta final. Eu só acho assim, a gente tem que só ter o cuidado, porque como o resultado não foi bom para o Botafogo,
às vezes pode parecer que a nossa análise vai levar para um lado em que o Botafogo fez um péssimo jogo. Eu não acho que o Botafogo tenha feito um péssimo jogo. Acho até que o Botafogo conseguiu controlar. Também não. Muito, não acho que ele tenha feito um grande jogo maravilhoso. Exatamente. Não eu fez. Eu acho que o Botafogo. O que faltou ao Botafogo ontem foi, ao se aproximar da área, um setor mais congestionado pelo Atlético defendendo, foi encaixar aquelas dinâmicas que a gente está habituado a ver. Né? Dos movimentos, de envolver a defesa adversária. Acho que isso tem, repito, muito a ver com as ausências de Savarino e Igor Jesus. Mesmo considerando a qualidade do Tiquinho e do Eduardo, não vivem um grande momento, não estão no melhor da sua forma, até do ritmo de jogo, e acho que isso atrapalhou. Mas Almada e Luiz Henrique tiveram bons momentos ao longo do jogo de ontem, e se a gente olhar detalhadamente as oportunidades que o Botafogo teve, mesmo sem fazer uma grande partida, poderia ter vencido. Tem aquela bola do Vitinho, a cabeçada no segundo tempo, a cabeçada do Marlon Freitas, um chute do Almada perigoso, entrada da área logo no início do jogo. Então, dá pra dizer que o Botafogo produziu mais do que o Atlético na partida. Mas também é verdade que ficou aquém. E, na reta final, meu amigo, com o Palmeiras no seu cangote fungando ali, você tem que ser mais preciso nas finalizações. Você sabe o que é que me preocupa, Joana? Que se você... Tem esse desfalque. Acho que principalmente do Savarino. Uhum. Mas o que me preocupa é que, mesmo com o Igor Jesus, que é o jogador que dá a solução do arremate final, que dá a solução da bola em profundidade, porque ele ataca muito as costas do adversário, se você pensar num adversário que joga fechado, e se você olhar para o desempenho do Igor Jesus nos últimos 9, 10 jogos, esse de ontem, vou falar 10, mas esse de ontem nem dá para contar. Ele marcou um gol nos últimos 10 jogos. A gente, o Sérgio Lobo, né, nosso produtor, a gente estava aqui trocando uma mensagem em relação a isso. O Atlético Mineiro vence o River Plate por 3-0. Né? Acho que foi a última grande exibição do Atlético. Jogo de volta, se segura, isso. Faz aquele 0-0. Aí passam 8 jogos. Faz um gol, acho que contra o Internacional, se não me engano. Foi 3-1 Inter lá, jogo do temporal lá na Arena MRV. E o último gol foi exatamente no primeiro jogo contra o Flamengo, na decisão da Copa do Brasil. E aí o resto é derrota para o Atlético Goianiense, empates em 0-0. O momento do time é muito ruim. 6 jogos sem vencer no Brasileirão. Exatamente, né? E não é só 6 jogos sem vencer. Sem marcar gols, porque às vezes você perde um jogo, mas seu ataque produz, né? Então, também é um detalhe que chama bastante atenção aí. O momento do Atlético tem se resumido em um time que, quando vai se defender, não consegue anular o adversário. E quando precisa atacar, não tem tido competência para colocar os seus jogadores mais talentosos ali em boas condições em campo. É um momento muito ruim. É por isso que a situação que o Paulucci citou ali, do empate, da forma como foi, né? Da maneira como o jogo se desenrolou, pode sim dar moral ao Atlético, porque encoraja de fato. Olha, o discurso do Milito no vestiário pode ser o seguinte: a gente pegou aí o time que jogou melhor durante o Campeonato Brasileiro, durante a temporada do futebol brasileiro, ficamos com a menos mais de um tempo e não perdemos o jogo. Não importa se o time estava desfalcado ou o próprio Atlético estava até mais desfalcado do que o Botafogo. Mas eu acho que nesse sentido, e até pelos episódios que a gente vai falar daqui a pouquinho, lamentáveis ali do final do jogo, dão até um tom ali de mais encorajamento ao Atlético, de mais confiança para esses 10 dias até a final. Até porque aponta um caminho. Se nós nos defendermos como fizemos nesse jogo, com 10, se nós nos defendermos dessa forma, dificilmente vai tomar gol. Porque estava muito... O Botafogo foram 45, 49... Cruzamentos na área. Né? Enfim, e eu acho que esse pode ser o caminho. Lembrando que o Atlético chegou à final da Copa do Brasil com o Flamengo, mas a última partida em São Januário, o Atlético deixou muito a desejar. Mal. O jogo caminhava para os pênaltis, porque o Vasco fez 1-0 no primeiro tempo e o Atlético achou aquele gol ali aos 30 e cacetada num chute lógico do Hulk, né? Então, é aonde entra aquilo que eu acho que, pra mim, é o grande ponto do Atlético projetando essa final. Cara, você tem um cara como o Hulk em campo, óbvio que ele não vai decidir toda a final. Mas se você pega o retrospecto dele em finais pelo Atlético, é absurdo, cara. E aquela bola ontem, pra mim, foi antológico. Ele deu uma demonstração ontem, o Mar bem lembrou aqui. Ele precisa de muito pouco pra chegar perto de falta, decidir um jogo, né? Pode decidir numa bola parada. Esse lance que a gente tá vendo aí, ó. Que é uma jogada meio que morta do Galo, com um jogador a menos já, que ele recebe essa bola aqui no fundo, ganha a jogada, faz o cruzamento e quase sai o gol depois na sequência. Né? Antes ainda do chute que ele deu de longe. Então, eu acho que o Atlético, ele no jogo de ontem, encontrou
de onde tirar forças, né? De onde tirar um pouco de confiança para conseguir competir com esse Botafogo numa final. É claro que, considerando o atual momento, né? A gente está falando de um jogo de 90 minutos só, é uma tarde. Tudo pode dar certo para um lado, tudo pode dar errado para o outro, né? Tem situações ali atípicas de um jogo de futebol, uma expulsão muito cedo. Não, jogo único é outra... Tudo pode acontecer. É. Você sabe que indiretamente, agora que eu me atentei para um detalhe importante, indiretamente, o empate para o Atlético, ele não acrescenta muito ao Atlético, mas ele obriga o Botafogo a se concentrar mais no Campeonato Brasileiro, a se desgastar mais emocionalmente, no Campeonato Brasileiro, exatamente, deixando de pensar um pouco na final da Libertadores. Esse campeonato é tão doido que a Joana vai lembrar disso. A gente estava aqui há duas semanas atrás, acho que estava o Ébola aqui comigo e o Barreto, e a Joana em São Paulo. E a gente falando, o Botafogo talvez possa ser campeão dentro do estádio do Palmeiras. Por que é importante falar isso? Essa situação que você traz, se o Botafogo vencesse todos os jogos desde aquele momento que a gente falava isso, e o Palmeiras também... Ou seja, vencer esse Cuiabá e Atlético? Exatamente. Era a situação do Botafogo ter 6 pontos de diferença no duelo contra o Palmeiras dentro do Allianz Parque. Quem é que garante, por exemplo, com 6 pontos de diferença, que o Arthur Jorge não poderia mesclar alguns jogadores, colocar alguém ali que talvez não estivesse 100% para resguardar para o jogo contra o Atlético? Agora, perfeito, meu amigo, não tem mais isso, não. Isso. É pé embaixo o tempo inteiro. Exatamente. Aliás, esses dois jogos, tanto Criciúma contra o Cuiabá, jogaram de uma maneira parecida como o Atlético Mineiro se comportou. É isso. Então já mostrou aí um caminho para o próprio Vitória, né? Olha, o Botafogo já vai estar desfalcado de Luiz Henrique e de Barbosa. O meu caminho aqui, num jogo difícil, no Nilton Santos, talvez seja esse, né? Outro ponto importante que você lembra. Exatamente. Então, acho que tem uma coisa quase irresistível de falar, olha, o Botafogo e a questão mental, mas para mim é muito mais a tática do seu adversário. É claro que a gente vai mostrar algumas imagens que talvez possam inspirar uma preocupação do torcedor, um desequilíbrio ali, que eu acho a expulsão do Barbosa, que a gente já mostrou algumas vezes aqui, para mim ela foi infantil. Faltando o quê? Tava nos acréscimos o jogo. É. E você vai reclamar com o Igor Rabelo, que não tinha amarelo, pediu um cartão ali. O Igor Rabelo nitidamente forçou. Então você tem que ser mais inteligente, né? Eu também pensei nisso. Eu também pensei nisso. Não, aí você precisa ser mais malandro. Então ali, né? Vamos falar, vamos chamar de uma burrice sem tamanho. Olha, pra que isso? Cara, não tem necessidade nenhuma, cara. Imagina só, eu tô jogando num time que tá liderando o campeonato. Meu time joga o melhor futebol. O Barbosa está muito bem, né? Exatamente. Ele depois que se tornou titular e ganhou a sequência do Botafogo, ele tem feito ótimas atuações. O Igor deve ter pensado, consegui. É. E o Igor levou o amarelo e o Barbosa levou o segundo. Ele expulsou o cara. E aí, eu vou além, né? Até pra gente entrar nesse tema. Além disso, tem o Luiz Henrique, depois do jogo, atirando uma garrafa no meio de uma confusão de segurança, gente. A gente vai mostrar tudo isso, né? A gente tá focando aí, mostrando que o Barbosa, inclusive, pode render pra ele até uma punição maior, porque depois ele volta, invade o campo, a gente tá vendo ele inconformado. Não sei se sobra pra ele aí uma denúncia um pouco mais pesada, porque foi citado na súmula, né? E quando esse julgamento vai acontecer, né? Porque aqui no Brasil tem isso também. Aí é um outro problema. Preste atenção naquela cena ali. Pra que segurança entrar em campo, segurança do clube entrar em campo pra tirar um jogador que foi expulso? Pra que isso? Não entendo isso. Aqueles... No jogo sem torcida. No jogo sem torcida. Aqueles rapazes que estavam ali em campo são os seguranças do Botafogo que entraram em campo pra tirar o Barbosa que foi expulso. E aí, porque ele quer brigar, quer arrumar a confusão, tá chamando pra mão. Olha só, cara, assim, uma coisa que é injustificável. Pra mim, isso é injustificável, considerando a situação que o Botafogo tá vivendo. Aí eu te pergunto, vamos falar de Botafogo. Quem é do Botafogo que... Já que a gente tá mostrando a confusão, vamos mostrar todas. Quem é que do Botafogo que controla isso aí? A autoridade do Botafogo, nesse momento aí, quem é que tá controlando? Vem cá, jogador. Ali vai pra dentro. A imagem do Luiz Henrique. Ó, Luiz Henrique arremessa uma garrafa, ó. Atingiu uma segurança. Atingiu uma mulher, né? Atingiu uma mulher. Essa imagem depois foi revista pelo Luiz Flávio. E ele fala, olha, não tenho como expulsar ele porque ele já não tá mais aqui, mas tá na súmula, então ele tá expulso. Ele vai até o vestiário. Desculpa, Joana.
o claro. Luiz Flávio de Oliveira, ele vai até o vestiário na intenção de comunicar um dirigente do Botafogo que o Luiz Henrique tinha sido expulso. Ele não consegue, ele acaba comunicando a um segurança, esse segurança vai até o vestiário do Botafogo e faz o comunicado dessa expulsão, que, como você citou, foi revisada pelo VAR depois do fim da partida. Só para dar uma ilustrada naquela confusão do Alexander Barbosa, ele é expulso da partida, ele sai já do campo e dá a volta por trás no acesso ao vestiário e discute, e ele chama para briga o Maurício Lemos, que é o zagueiro uruguaio do Atlético. O Alexander Barbosa é argentino, mas está em processo de se naturalizar uruguaio também. E depois a confusão, ela acaba alastrando, né? O Éder Aleixo, que é da comissão técnica fixa do Atlético, discute também com o Alexander Barbosa. O Paulinho chama o Alexander Barbosa de comédia, e aí é o momento que ele chama os jogadores do Atlético para a briga. E aí, no meio disso tudo, né, a distância entre o vestiário do Botafogo para o vestiário do Atlético, tinham ali os repórteres, os seguranças da Arena Independência, e depois, na hora que os seguranças do Botafogo e a comissão técnica chegam, acaba tendo essa confusão generalizada, que teve até grade sendo deslocada ali. Foi uma cena realmente muito feia. E aí eu vou meter algo que o Gilmar falou. Tem que ter alguém do Botafogo para dar um basta nisso. Chega ali, gente, peraí, a gente está disputando o título do campeonato. Esse adversário aqui de hoje do Brasileirão, a gente vai brigar com eles, entre aspas, daqui a 10 dias, né? Vamos ter a cabeça no lugar, porque senão a gente vai perder jogador importante, como de fato aconteceu, o Barbosa já dentro de campo, e o próprio Luiz Henrique pós-jogo, para um duelo em que são caras que seriam muito importantes contra o Vitória, que, tá lá embaixo no campeonato, né? Mas faz um campeonato de recuperação. Venceu essa rodada do Criciúma fora de casa, teve resultados importantes no segundo turno do Campeonato Brasileiro, inclusive faz uma das melhores campanhas no segundo turno do Brasileirão. Tem que ter a cabeça no lugar, cara. Senão você bota por água abaixo uma coisa que você construiu ao longo de meses e com muito bom futebol. Joana, você cobriu o clube muito tempo, o Coutinho. Nesse momento aí, você tem que ter uma autoridade do clube. Quem é o diretor de futebol? O executivo do futebol? O treinador pode fazer isso, Gilmar? Mas só que o treinador, nesse momento, ele estava envolvido com outro... Eu acho que nesse momento aí ele estava conversando com o Hulk. Uhum. Foi aquela conversa que a televisão mostrou. A gente vai mostrar já, inclusive. É. Então, assim, ali tem que ter uma autoridade para o jogador respeitar. Vai para dentro. Porque você está disputando o Campeonato Brasileiro. Não tem nem que pensar, porque já teve isso, jogadores se prometendo, né, entre aspas, para o jogo do dia 30, mas eles estão disputando o Campeonato Brasileiro, uma competição que o Botafogo está em vias de ganhar, carregando nas costas o ônus de ter entregue a rapadura no ano passado. Sim. Não é? Então, assim, o que eu acho que o Botafogo precisa, e ainda vale a receita, para esses jogos restantes... O Botafogo precisa os jogadores precisam de anteparo para poder ter tranquilidade para trabalhar, foco, entendeu? Não deixar se envolver em distúrbios. Me pergunto, te juro, eu estou tentando entender até onde. Por que que o Alex Telles foi bater boca com o repórter? O que que ele acha? Que o repórter ia... então tá bom, senhor Alex. Desculpa, tá? Eu não vou entrevistar ninguém. O rapaz falou, eu estou na área destinada à imprensa. Então, se está errado ou se está certo, se não deveria haver aquela área ali, é uma outra discussão que não cabe ao Alex Telles. O repórter, o jornalista, estava fazendo o papel dele. Qual é a minha área para trabalhar? É essa aqui? Então, eu vou... Ô, Luiz Henrique, você pode chegar aqui? Não, não pode? Tá bom, mas eu tentei. Então, aí, claro. O repórter estava no lugar certinho. Não, tava no lugar certo. O repórter estava no lugar certo. Nenhuma pergunta foi provocativa, nenhuma. Porque às vezes você pode até justificar a reação do jogador, mas olha como o repórter, como foi a abordagem do repórter. Sim. Não aconteceu nada disso. A pergunta foi muito simples. O que, que aconteceu ali? Até o que pegou ali? O Luiz Henrique responde com um palavrão. Mas só para entender, já que estamos falando do Luiz Henrique, o Luiz Henrique acabou sendo um personagem negativo do jogo, né? Além da garrafa, o Hulk depois procura o Arthur Jorge para reclamar de uma suposta declaração do Luiz Henrique. Vamos ouvir, então. Ano passado? Não, que isso, Hulk? Que jogo? Não, que jogo? Aí vocês querem fazer o quê? Quer que a gente abra pra vocês jogarem? Ah, tá de brincadeira.
Não se preocupa, aí vocês estão comemorando uma parada. Comemorando? Dia 30 não. Dia 30 a gente joga. Agora. Não, beleza. Eu tenho outro jogo. Vocês são bons? Direto, viu? Não, eu tenho outro jogo depois, irmão. Você falou assim, ó. Dia 30 não, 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 não. Ele não falou isso. Beleza, beleza. Ele falou que a gente não tem que jogar. Só você tá falando que não. Ele falou pra nós, irmão. Primeiro, ele tem dois jogos, cinco jogos na seleção. Ele acha que ele é craque. Ele não ganhou nenhuma. Ele falou no intervalo do jogo. Ele falou pro nosso goleiro aqui, ó. Falou pro nosso goleiro primeiro. Ele tem, deu cinco chutes na seleção. Cinco chutes. Eu passei sete anos na seleção. Eu tenho um milagre. Primeiro ele tem que correr pra caramba, pra respeitar. Besteira isso daí. Só respeita. É besteira. Luiz Henrique, que chegou para o nosso goleiro reserva, eu não escutei, ele chegou para o Mendes não é admitido, inclusive jurou pela família tudo, que o Luiz Henrique no intervalo do jogo, teve uma discussão lá com o Everson, que eu nem vi na hora o que, é que foi, eu corri lá para ver o que era, para tirar o pessoal, e daí ele falou que o Luiz Henrique virou para ele e falou, seu time de vocês é muito fraco, e eu falei, tudo bem, ele falou isso, cara, beleza, que Deus abençoe, que eles possam ganhar alguma coisa. Porque a gente vai lutar para ganhar. Mas como eu falei, Luiz Henrique tem tudo para ser um craque. Não é ainda. Está fazendo um grande ano. Pelo que eu vi, eu sou muito ruim de informações, assim, mas eu acho que talvez a melhor época dele todos os tempos. Não sei quantos gols fez. Enfim, mas está muito longe de ser craque ainda. Está muito longe. Entendeu? Então, acho que é a humildade em primeiro lugar. Jamais eu vou chegar e falar que um time é uma... Jamais eu vou chegar e falar que um jogador é uma... Porque eu me olho no espelho, eu sou atleta e eu defendo um clube. A partir do momento que eu falo que um time é uma... Estou faltando com respeito com a instituição, não só com o atleta. Então, que ele que sirva como aprendizado, que ele precisa ralar muito. Eu tenho mais de 20 anos como profissional, nunca falei que nenhum time é uma... Então, que ele aprenda com o erro deles. Tem tudo, mais uma vez, tem tudo para ser o craque, mas para isso ele primeiro tem que ser craque como pessoa. O Hulk, apesar de mordido, você vê que ele não perde a linha em nenhum momento. Ele vai com muita educação falar com o Marlon, vai com muita educação falar, se dirigir ao Arthur Jorge, depois fala com os repórteres. A gente estava aqui falando enquanto a gente estava ouvindo o Hulk, faz parte um provocar o outro, falar, seu time é uma porcaria, vamos ver, tá, sua mãe é homem. Se o problema fosse só esse aí, tava bom. Então, me chama a coisa atenção, de futebol. O Eric Faria ontem, no comentário, fez um comentário muito interessante, que ele falou assim, isso tudo que ele trabalhou tantos anos em... No gramado ali, né? Exato. Isso tudo que a gente está vendo agora aí, sem torcida, isso acontece. É que a gente não ouve. Isso é normal, hein? Isso acontece várias vezes. Agora, acho que também que o Hulk exagerou um pouquinho, porque o Hulk não está ali para dar lição de moral. Se o Luiz Henrique realmente provocou, ele está errado em provocar? Dar uma cutucada? Porque quando o Deverson provoca... Não estou comparando provocações. Estou dizendo que um está errado, o outro está certo. Estou só caminhando na sua linha de raciocínio. Tá. Quando o Deverson provoca, a gente costuma colocar para dentro dizendo o seguinte, é do jogo. Uhum. Não é isso? Então, a gente nem sabe exatamente o que o Luiz Henrique falou, porque até agora ele não se manifestou. Né? A gente está aí acreditando no que o Hulk falou, que ele acreditou do goleiro. Não foi nem o Hulk que ouviu. Certo? Fana. Assim, isso se resolve dentro de campo. Então, mas o Hulk malandro, ele leva e consegue trazer e isso. Também e também faz parte. Então, exato, também meu ponto do, é esse. Do jogo, porque assim, é uma forma de tentar causar uma desestabilização do outro lado, sabendo que tem daqui a 10 dias outro jogo. Você cria um clima ali de uma rivalidade mais acirrada, de talvez até tentar um pouco tirar a cabeça do jogador daquela partida. Não sei se tem a ver com isso, mas depois voltou e jogou uma garrafa numa confusão que nem tinha a ver com ele. Aí já um... Assim, aí eu não... Assim, o que eu quero te dizer é o seguinte. Isso se resolve dentro de campo. Amigo, provocou? Vai lá e ganha o jogo. Perdeu? Vai ser zoado. Uhum. É assim que funciona no futebol. Né? Quem joga pelado é assim que funciona. Quem joga campeonato de várzea é assim que funciona. É claro que a coisa não pode descambar para violência, não pode descambar para situações assim que fogem à regra do jogo do futebol. Mas provocação, cara, o Eric citou ontem, o Gilmar lembrou aqui, o Gilmar mesmo falou. Cara, tem toda hora o Deverson, a gente já viu recentemente. E falando do Deverson. Que, em tom de brincadeira, né, Paulucci? Às vezes discute com o adversário em campo, ele pede pra ver o nome do cara na camisa. Tipo, quem é você que tá falando comigo? Ele fez isso. Isso é uma provocação. Ele fez isso. E é do jogo. Quando entrevistado, ele fez isso, o repórter perguntou o Barbosa, não sei o quê, ele falou, quem? Ele fez isso ontem, isso aí.
Não, e além disso, no início do jogo, ele faz aquela provocação que ele faz de fingir que vai chutar e segura a perna. O Alexander Barbosa fica nervosíssimo naquele momento. E no momento em que o Hulk estava discutindo ali com o Marlon Freitas sobre essa situação do Luiz Henrique ter falado que o time do Atlético é fraco, alguém do Botafogo cita, mas o Davidson também apontou para a tatuagem que ele tem da Libertadores na perna. Então, assim, eu acho que essa questão das provocações, elas têm um aspecto muito relevante de subjetividade, né? Talvez o Luiz Henrique tenha alugado um triplex na cabeça do Hulk. O Hulk devolveu alugando um triplex com cobertura na cabeça dos jogadores do Botafogo. E essa subjetividade da provocação, acho que ela faz parte. Não acho que houve um dolo que o Hulk falou, vou provocar para levar isso para o jogo da Libertadores. Eu acho que, de fato, ele se sentiu ofendido, porque nessa questão da subjetividade ele falou, desrespeitou o meu time, não é bem assim. Pode provocar de alguma outra forma, mas eles não concordaram. E acho que a escalada dos fatos acabou gerando para depois aquela violência, aquelas cenas ruins que eu acho que realmente... E a linha acaba sendo muito tênue disso que o Coutinho falou. A provocação, ela faz parte do jogo, mas com os ânimos aflorados e com essa escalada de provocações, xingamentos e desequilíbrio, isso realmente leva para um potencial muito perigoso que aconteceu ontem. Você vê que tem um lance emblemático que não mostra aí, mas foi durante o jogo, numa reposição de bola, num tiro de meta, batido pelo Atlético, o goleiro, o Everton, dá o tiro de meta e a bola acerta a cabeça do Tiquinho. Uhum. Lance completamente normal. O Tiquinho vai para cima do Everton e tomando satisfações e o Everton vira as costas e levanta as mãos. Uhum. Ou seja, mostra um total controle da questão no momento e o Tiquinho, por pouco, não leva aquilo ali para um bola rolando, hein? Jogo correndo. Foi exatamente no final do primeiro tempo que aconteceu esse lance. Acabou que nem foi uma reposição de tiro de meta. Foi um lance que a bola retornou para o Everson. Ele tenta dar um chute ali, já quase na pequena área, e acerta o Tiquinho. Aconteceu isso que você descreveu, Gilmar. E foi nesse momento, inclusive, que teria acontecido esse diálogo do Luiz Henrique com o goleiro reserva do Atlético, o Matheus Mendes. E isso tudo foi se acumulando e acabou efervescendo no final da partida. O Botafogo, especialmente depois que o Atlético ficou com um jogador a menos, e aí, como todo time faz, né, quando tem um jogador a menos, passa a retardar a reposição de bola em jogo, né, teve sumiço de bolas ontem. Isso foi colocado na súmula também, Coutinho. Aliás, eu acho que foi pouco coibida isso pelo Luiz Flávio ao longo do jogo. Acho que ele poderia ter sido um pouco mais enérgico nesse ponto. O Botafogo tem razão em reclamar disso. Mas acho que isso gerou também um clima de muita intranquilidade para o Botafogo. Sim. Até a reta final do jogo. Né? A gente via ali as reclamações um pouco acima do tom e talvez tenha colocado um temperinho a mais nessas reações aí na reta final do jogo.